E aí galera do YouTube, beleza? Hoje com mais uma vez, Valos, estou aqui com mais um vídeo de God of War 1. Então, vamos nessa pessoal, bora lá. Eu não vou pegar isso aqui porque eu já estou com a vida cheia. E vamos prosseguir. Ah, talvez, essa parte vai ser foda. Quebrar esses vasos aqui. Quero quebrar todos os vasos. Então vamos nessa. Filha da puta. Vem aqui. Ai, não. Vem aqui. Mas já foi. Agora pra outra aqui. Vem. Oh, deu. Filho da puta. Ah, disse que matou aqui dentro. É, não matou. Bosta. Outro que não matou aqui dentro. Eu sei. Morreu. Morreu os dois. E bom. Bora. Abrimos a porta. Isso aqui não é mana? Não, é vida. Isso aqui também não é. Que bosta. Agora prosseguir então. Daqui. Sai, vaso. Aí. Vou ver aqui se está fechando alguma coisa. Vamos continuar aqui. Deixar completar já nível 5 essa espada aí. A gente tá precisando. Aí. Aí sim.
Ah, agora que eu já peguei. Bora. Olha o que eu achei que tinha gente ali. Só achei. Vixe. Ai, filho da puta. Bora. Um, dois, três. Ah, filho da puta! É! Desgraça! Continuando, eita! Bora! Caia! Caia! Tem alguma coisa aqui? Não, bora. Vamos ver aqui. Tinha alguma coisa aqui. Eu sempre tentei descobrir, mas nunca consegui. Esse aqui não quebra, meu. Pega medusa. Opa. Eita. Morre. Não pegou, né? Aqui não vai servir pra nada depois que a gente não, se a gente não pegar. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa pra cá. Já era, morreu. Bora. Morre tudo. Daqui eu tô voltando. Vamos aqui. Aqui não tem nada, então bora prosseguir. Opa. Ah, nada. Vai.
Morra! Putz. Uf. Eita. Certo. Ixi, caralho, tem alguém ali em cima. Caralho. Morro. Eita, porra. De falta ainda. Eita. Falta quem? Tá. Tá, deixa eu vir aqui. Sabia que faltava alguém. Vem pra cá. Não, não é pra cá. Bora pra cá então. Ué? E era pra estar acabando então. Estranho. Nada aqui. Ah, tá. Eu tinha esquecido. Eita. Ô, desgraça. Prosta. Deu, chega. Exceção de saco. Filho da puta. Aí. Conseguimos. Agora bora lá.
puxar, vira a cabecinha, Hades. Aí. Ah, bosta. Então vamos mergulhar. Bora subir. Então, é isso aí, pessoal. Eu espero que tenham gostado. Inscreva-se no canal, curta a página do Facebook, deixe seu like favorito, siga no Twitter. É isso aí. Valeu, falou, fui!